México, 13 de julho. F. É o secretário de Estado de Estados Unidos, Mike Pompeo, junto a uma delegação de altos funcionários legal e a México para reunir-se com o atual mandatário, Henrique Peña Nieto, Y. É o futuro presidente, Andrés Manuel López Obrador, em uma visita que marca o início de uma nova era em la relação bilateral. É o avião oficial e é o que viajou a comitiva estadunidense, em representação do presidente Donald Trump, aterrizou o hangar de la unidade especial de transporte aéreo do alto mando do aeroporto internacional de la cidade de México ao rededor las 10:45 hora local 15:45 GMT, junto com Pompeo viajando o secretário del Tesoro, Steven Mnuchin, la Secretaria de Seguridad Nacional, Kirstjen Nielsen, Y. El y Arno Y. Asesor Senior del Presidente, Jared Kushner. Junto com o encargado de negócios de la Embajada de EU. Em México, William Duncan, os funcionários de alto nível tinham uma agenda repleta de encontros que ha causado grande expectação em México. La delegação centrará sua visita em abordar os fluxos migratórios e a luta contra o tráfico de drogas durante suas reuniões com suas contrapartes mexicanas, informaram fuentes oficiais estadunidenses. De acordo com a agenda divulgada por o Departamento de Estado, Pompeo se reunirá com o presidente Peña Nieto em la residência oficial de Los Pinos a las 11:30 hora local, 16:30 GMT, aproximadamente uma hora depois. O secretário de Estado se reunirá com personal de la embajada e Y familiares. Sobre las 13:20 hora local, 18:20 GMT, está previsto que Pompeo se reúna com López Obrador, que enganou os comícios à presidência del 1 de julho com uma amplia vantagem. Este encontro, que está previsto dure uma hora, supondrá o primer cara a cara real entre o gabinete estadunidense Y e o futuro mandatário mexicano. No obstante, Trump foi de los primeros em felicitar ao esquerdista el 1 de julho, menos de 2 horas depois de que los sondios a pai de urna le dieron como ganador. Em esta reunião também participarão futuros ministros de López Obrador, como Olga Sánchez Cordero, que será secretaria de Gobernação, ministra del Interior. Finalmente, Pompeo mantendrá uma reunião a las 14:30 hora local, 19:30 GMT, com o canciller de México, Luis Videgaray. Ambos deram depois uma declaração conjunta à prensa em ao edifício de la Cancelaria, ubicado em ao centro histórico capitalino. Não se descarta que, paralelamente à agenda de atividades de Pompeo, se celebrem outras reuniões entre altos funcionários. Este jueves, o titular de Hacienda de México, José Antonio González Anaya, indicou que se reunirá com Mnuchin, sua contraparte. Médios de comunicação Y Cidadania estão muito atentos a esta visita, que parece escenificar um antes Y um depois em latensa relação entre México e Y e Estados Unidos, desde que Trump legou à Casa Blanca com um duro mensagem contrário à migração, a México, e Y ao Tratado de Libre Comércio de América del Norte, TLCAN. É uma clara sinal do governo de Estados Unidos ao eto de que há uns 4 dias de Bergana do López Obradorista em México, uma delegação de 3 secretários Y Jared Kushner. La relação bilateral entre uma nueva era muito positiva, dijo em um mensagem facilitado a F. Larry Rubin, representante del Partido Republicano de Estados Unidos em México, mas NOTICIASN mesmo Andrés Manuel López Obrador, quien es el nuevo presidente de México. Oh, shit.